Você já ouviu falar sobre Maria Fernanda Cândido? É uma atriz, apresentadora e ex-modelo brasileira. Começou sua carreira como modelo antes de fazer sua estreia como atriz na peça Anchieta, Nossa História. Ela já recebeu inúmeros prêmios, incluindo um troféu imprensa, um prêmio Qualidade Brasil e o prêmio de melhor atriz pelo Festival de Gramado. Considerada uma das mulheres mais bonitas de todos os tempos. Nascimento: 21 de maio de 1974, idade 49 anos, Londrina, Paraná. Altura: 1,77 metros. Desde 2017 vivendo na França, com o marido, empresário francês Patrice Paíra desde 2005, e os dois filhos do casal, Thomas e Nicolas. Mas sempre vindo ao Brasil, Maria Fernanda construiu uma trajetória respeitada, sobretudo na TV, passando por novelas como Terra Nostra e A Força do Querer. Qual novela você se lembra desta atriz?